Koki. Koki. Tal colquitan halcaptic leulacabo, Michael Helcach guabalam catuni, tu exactin takin, bishing waliguama. Unacachil pomculcan, holbesic ecmascap. No! Kimes bil lezulul macobo! Ilesh, lezulum col il cucasti. Castesh, kimesesh, macapel, oltikesh. Umokcap jetel. Yo he lucha y concili el cucul. Un bulincar guacumeñar. Ketzamukesh. Winkil al jet el winkul. Joque sabatela.
ומכן שלוב! Yané, matuchikha hilbashku, yalik le chilamu. Vale, dile tikuyal al bashukat le yuntzilobo. De novembro de 1603. Com um homem local nos guiando, Lopes, os soldados e eu partimos da cidade antes do amanhecer. Ainda bem, porque uma gripe terrível começou a se espalhar pela população. Lopes está convencido de que esse artefato não está na cidade, mas sim em algum lugar perto dela. Perguntei se não era um tanto hipócrita pedir ajuda para esse povo detestável. Não os deteste, ele disse. Assim como não deve detestar os molossos. Todos eles são criações do Senhor, nosso Deus, assim como nós. Eu disse que fiquei surpreso de vê-lo falando daquela maneira, mas ele pegou minhas mãos e oramos. A energia de sua fé percorreu meu corpo e pude sentir as dúvidas sumirem de meu coração. Ananta bahal, etzoksahti lekushul bateila, vale la liyan patalobe, dahuna lehela que me sale. Eu consigo lidar com qualquer rebelde. Ha! Hach bello! Mapacha hovet eteli! Kesh bello batelob kisine! Eles lutam por sobrevivência.
todos esses soldados mortos. Bem mais rebeldes do que sectários. Chevanu chikin topikonop. Chen humpel batelil uch helbe shunahe. Beishan in tugul. Minanu nukolov, malov. Yetel mishuts kansani lobi. Tzokili uhets, tantike. Beili kun uchulo. Hachwahel un binton utsil waminan kukulkantik wignalone? Kulkanuk at ukantoon tulakaon yanulak maspleti tukla. Hachtun chechexak. Isso descreve alguma coisa perto daqui. De costas um para o outro, dois irmãos de guerra. Eu repouso aos pés daquele que observa a serpente sombreada. Acho que isso vai ser útil.
Lara, seu disfarce de guarda-serpente é ótimo. Descobri a senha da prisão onde estão mantendo a minha mãe. Olhos inocentes piscarão ao amanhecer quando a fraqueza ceder. Entendido. Vamos libertá-la, Etsley. Tem mais uma coisa. O Rakan foi capturado. Precisamos de todos os nossos rebeldes na luta. Ele é o pai da minha amiga Kayara. Se ele for sacrificado, eu... Eu verei o que posso fazer. Olhos inocentes piscarão ao amanhecer quando a fraqueza perecer. Helubeita Lamane. Quanto tempo irão manter essa rebelião de Araki? Até nós vencermos. E você não ser mais uma ameaça. E você diz isso na minha frente? Você sabe que eu sou honesta. E certa vez, nós já estivemos do mesmo lado. Permiti que você continuasse por tempo demais. Agora chega, Unurato. Ou o quê? Posso acabar com a sua traição aqui mesmo. Dê-me uma razão para não te matar agora. Amaru, lembre-se de quem você é. Eu sou um de vocês. Sim. É por isso que mandou me prenderem? Se meu irmão estivesse vivo, que esteja em paz... Sim, ele acharia essa discussão uma perda de tempo. Volte para casa. Eu estou em casa. Esse é meu lar. Honorato, contemple por um instante. O quanto o pai de ti prosperará quando raiar o amanhecer de um mundo sem ameaças externas? Não é você a ameaça? Recriar o mundo? Nós criamos o destino, juntos como somos. Tudo que eu sempre fiz foi por pai de ti. Tudo! Quando ela estava dividida, eu a unifiquei!
Sou o único que vê a verdadeira ameaça aqui. Você vem e vai, como se sua vida aqui fosse uma opção. Sim. Eu vivi no mundo exterior e eu vi o que está por vir. A cada dia, isso se aproxima. Pai Titi não sobreviverá à invasão. Tudo que somos será tomado de nós e destruído. Então precisamos enfrentar isso juntos. Em acordo com a vontade do povo. Restaurar o sol. Isso garantirá a segurança de Pai Titi por um tempo. E depois, não impedirá que a descubram e a invadam. Nosso destino é estarmos condenados. Não! Não! Nós sejamos ousados e decisivos. Haja comigo. Preciso da sua inteligência e resiliência em meu mundo. Um mundo dominado pela seita Kukulkan? Ou deveria dizer Trindade? Se o que você quer é o controle, pode tê-lo. Só me ajude agora, garanta a segurança de Pai Titi. Fique à vontade para governá-la como quiser. Darei o trono a você. Eu farei isso. Não. Eu encontrarei a caixa e restaurarei o sol. Que a luz dele julgue você. Por que me despreza tanto? Leve ela de volta para a cela. Pode me mandar de volta. Mas nunca trairei nosso povo. Não. Você só falhará com eles. A caixa se foi. Um missionário, Andrés López, a roubou há 400 anos. O quê? Você desperdiçou sua vida procurando no lugar errado. Agora me deixa. Esse é Tonatiuh, o deus do sol e regente do paraíso azteca, chamado de Tolan. Ele era literalmente o próprio sol, o quinto na verdade, regendo sobre a quinta era após os quatro sóis anteriores perecerem. Os aztecas acreditavam que tinham que conceder-lhe sacrifícios regularmente, ou ele se recusaria a se mover pelos céus. Ele era fortemente associado a águias e era frequentemente representado usando penas e carregando armas como flechas e escudos, ou instrumentos criados especificamente para sacrifícios humanos. Oh, no, Kukulkan.
Kukulkan ordenou que eu me juntasse ao sacerdócio. O panteão dos paititianos é uma colcha de retalhos de várias culturas. Preciso estudar seus rituais, suas crenças e aprender como podemos usar seus próprios deuses contra eles. Aqueles do outro lado da água são oblíquos e inteligentes. Não duvido que a cidade logo estará unida sob o controle de Kukulkan. Para não perturbar o equilíbrio já delicado da situação, todos os membros da Trindade cumprirão as seguintes regras. Limitar as excursões na cidade. Se deixar o complexo for inevitável, sempre usar o uniforme da seita. Não carreguem armas modernas. Evitem contato direto com os paititianos sempre que possível. Em um esforço para reduzir a possibilidade de novas doenças em Paititi, o Imperador Tika, por meio desta, proíbe temporariamente todos os cidadãos de saírem da cidade. Qualquer pessoa além dos limites da cidade não será autorizada a retornar. Paititi ainda está se recuperando de uma epidemia recente e quaisquer novos surtos poderiam prejudicar o equilíbrio precário. Por ordem da seita de Kukulkan. As listras pretas e amarelas em seu rosto definem como Tezcatlipoca, um deus muito importante para os astecas. Vejamos se eu me lembro de tudo o que associavam a ele. Jaguares, furacões, ventos noturnos, céu noturno, terra, o norte, feitiçaria, beleza, tentação, liderança, guerra, rixas, conflitos interpessoais em geral e, é claro, obsidiana e adivinhação. Seu pé direito é frequentemente substituído por um pedaço refletor de obsidiana, que os astecas usavam como espelhos em rituais xamanísticos e em prognosticação. Tezcatlipoca significa literalmente espelho fumegante.
Os sacerdotes da cidade, ou xamãs, se quisermos diferenciá-los entre pagãos e aqueles que trabalham sob a luz do Senhor, foram os primeiros a se apresentar. Os primeiros a escutar, a ouvir o estado do mundo exterior. E por isso, diversos deles se sentiram completamente enganados e imploraram para serem batizados. Eles raciocinaram, com razão, que sua adoração e confiança não deveriam ser desperdiçadas com as divindades destas terras. Como um deles mesmo falou, se seu Deus os trouxe aqui, para o outro lado do mundo, então ele deve ser realmente o mais poderoso, e somente um tolo não se curvaria perante tal ser. Ensinaremos inglês a esses xamãs e os faremos ensinar à população de Paititi. Jonah, eu sei onde ela tá. Eu vou em frente. Certo. Estamos a caminho. Você sentiu o tremor antes? Sim, quando eu tava no cenote. Foi um sismo precursor. O terremoto virá em seguida. A gente tem que ir rápido. Isso. Depois de resgatarmos Norato, vamos todos atrás da caixa juntos. Sasten, mishmak helubeita luyokole. Thank you.
Parece um tipo de escultura primitiva de um humano. Thank you.
A força de uma cidade está em suas plantações e em seu povo. A partir daqui, controlamos a água e nunca mais teremos que confiar nas chuvas volúveis. Aqueduto Maia ativo. Talvez eu consiga subir lá.
Acho que não consigo abrir isso sozinha. Thank you.
Thank you.